Tá desfocando você. Ai, que estranho, não tá focando no você, Não tá? caiu nada ou tá atirando? Tô filmando. Que estranho. Agora foi. E aí, pessoal, beleza? Bom, acabei de chegar no correio. Recebi um presente aqui, ó. Lá do meu amigo Carlos Eduardo. Lá de João Pinheiro, Minas Gerais, do Brasil. Falou que ia mandar um presente pra mim. Tô meio com medo de abrir, porque, não sei, né, cara? Tem muita gente que não gosta de mim por aí. Tem medo que seja uma bomba, alguma coisa assim. Tá cheirando pimenta aqui também. Tô achando esquisito isso aqui. Bom, também pode ser pão de queijo, porque ele é de Minas Gerais, né? Então vamos abrir aqui pra ver como é que é. Tá filmando aqui. Caso seja alguma ameaça, alguma bomba, pra gente encaminhar pra polícia, tá certo? Tomara que não seja nada, né? Hoje em dia é perigoso, não é necessário. Queria agradecer aí. Por enquanto eu vou agradecer aí, né? Obrigado aí, ó. Meu amigo João Carlos Eduardo. Vem, cara, que você aprontou comigo aí. Certinho aqui. Às vezes pode ser um explosivo, pode explodir na cara, então é bom dar uma. Cuidado aí, hein? Parece que eu tô com medo mesmo. Esse cara tá mandando aqui. HCA Presentes. Olha aí. Maneiro. Ô louco, cara. Nossa. Tá filmando isso? Boa. Fã do Iron Maiden, cara. O cara me mandou pra mim nada mais nada menos que a biografia ilustrada do Iron Maiden, meu amigo. Olha só. Tava com medo que era uma bomba, né? Ô, que a vida, cara. Sem palavras aí, ó. Carlos. Carlos Eduardo, muito obrigado, cara. Nossa, me surpreendi mesmo. Tava com medo de abrir aqui. Cheguei a pensar que era um pão de queijo também. Obrigadão mesmo, cara. Nossa, eu sou muito fã de Iron Maiden, cara. Nossa senhora, cara. Agora só falta aprender a ler, né? E tudo certo. Valeu aí, Carlos. Muito obrigado, cara. Nossa. Coisa linda, cara. Nossa. Tem muita coisa pra ler agora aqui, mano. Obrigadão mesmo, cara. Valeu aí. Obrigado. Ó. Fazer uma propaganda pro cara aqui, ó. Show. Valeu mesmo, cara. Nosso cinegrafista aí, Rede Jota Júnior. Valeu.